Estamos aqui numa oportunidade muito especial, eu e meu amigo Juliano, né? Uma honra de vir visitar a cidade dele, onde ele tem um projeto maravilhoso em torno de música, musicalizando os jovens, né? Criando aqui uma orquestra sinfônica, e um prazer muito grande, e isso faz a gente lembrar nossos tempos de aluno de fagote com o professor Noel Devaux. Tomamos aulas juntos, nos formamos, não é? E depois cada um seguiu o seu caminho. E o nosso conhecimento, a nossa história inicial é por aí, né? Na escola de música, tomando aula com de fagote com o Devaux. Eu comecei primeiro, né? E lembro que você... É aquela coisa, né? A gente tinha aqueles exercícios que o Devaux apertava, né? Para a gente... estudar aquilo ali, tinha que estudar, aí tinha que arranjar um jeito para no dia seguinte chegar lá com exercício. Bom, aí a gente estudava, eu gostava de estudar, você também. Mas para incentivar, para motivar, ele trazia os duetos, né? Trazia os duetos. Então aí a gente, não sei se você lembra disso, né? A gente praticava os duetos juntos, né? O Devaux tinha uma técnica interessante de juntar os alunos, né? Todos com a mesma hora e aí os alunos se conheciam. Eu cansei de ver a aula dele, ele certamente chegou. Vi aulas. Eu já estava tendo aula, ou ele esperava para ter a vez dele, então o Devaux tinha essa coisa de juntar os alunos todos em torno dele. E aí por isso que os alunos se conheciam, né? Uma grande família, né? O fagote. Né? Exatamente. O fagote no Rio, girava tudo em torno da figura do grande mestre. Grande mestre Devaux, você começou quando o fagote? Olha, eu não tenho muito boa memória não, cara, mas puxando assim, fazendo um esforço muito grande, eu cheguei no Rio em 1971. Eu acho que eu comecei a estudar com ele lá para 79, 80, por aí. Não tenho muita certeza, mas em torno disso, né? Acho que em torno disso. E você veio um pouco depois, né? E quando eu conheci o teu pai, o nosso grande Ayrton aí, ele já estava formado, né? Ele já estava formado, né? E naquela época, eu cansei de ver o Ayrton fazendo duetos com o Devaux, mas profissionalmente, né? E acompanhei muito o concerto do Ayrton, né? O Ayrton tirava um som muito bonito, né, do fagote francês, que ele não largou o fagote francês, né? Até o final ele foi fiel ao fagote francês. Os alunos todos do Devaux que faziam fagote francês, acho que todo mundo foi largando o fagote francês, né? Porque... Sim, curioso, você era fagote alemão, né? O meu, eu comecei com francês também. Mas eu comecei com francês aqui em Recife. Né? Nem sabia quem era Noel Devaux. O Mário Câncio nunca me falou do Noel Devaux, né? Aí comecei com o Mário Câncio aqui com fagote francês. Aí depois fui para o Rio. Lá no Rio, aí fui vestibular lá para a escola de música, né? Entrei para lá como aluno do Devaux. Mas aí eu já estava com fagote alemão. Né? Então. Mas tinha o Ayrton Barbosa, que era francês, permaneceu com o francês até o final. O Rapopó era francês, continua com o francês até hoje, né? Lá para Paris, lá, professor do Conservatório de Paris, né? Não sei se tu lembra dele, do Rapopó. Lógico. Né? Os outros todos mudaram. Mudaram. Todo mundo que era francês mudou. Essa escola francesa de fagote, ela praticamente entrou assim, em uma certa extinção, né? Talvez, não sei se é triste falar isso, né? Um instrumento que entra em extinção, mas de qualquer forma a escola alemã foi tomando cada vez mais força, né? Exato.
Agora, independente de escola francesa ou alemã, o Devaux foi um grande mestre. Ah, né? É? Não tem... Eu achava curioso. Eu fui conhecendo o fagote alemão um pouco nas suas aulas, quando você chegava lá. Você chegava lá, eu não estava lá fazendo aula comigo. E o professor Devaux sempre respeitou todos os alunos. Ah, nunca fez essa distinção de escola. Não, não. Né? Ele era ele era genial, né? Ele gostava, você falou um negócio aí interessante, ele gostava de congregar os alunos, tanto nas aulas, como de vez em quando, né? Ele fazia, quem coordenava isso era a Nani, né? A mulher dele, violoncelista, né? Coordenava os encontros. Em casa, aí chamava um domingo, um sábado. Exato, olha, vamos almoçar lá em casa, tal. Aí aquele monte de fagotista, né? Era bom, era muito legal. E ele ficava feliz, né? Ele gostava muito de ver. Ele gostava de ver os alunos juntos. Ele é um pai, né? Ele tinha um carinho pelo. Eu lembro uma vez a gente teve um pega lá na escola e os alunos. Teve uma reunião lá entre alunos, professores, o diretor da escola e enfim, chefe de departamento. Aí, para falar sobre instrumento de sopro. Não lembro especificamente o assunto, mas acho que. Tratava-se de espaço para estudar, sala de aula, espaço físico, uma coisa assim. Eu não sei, é alguma coisa. E porque eram muitos alunos, né? Então, e o Devaux está lá olhando. Aí, a certo momento, ele falou assim, vocês me convidaram para essa reunião, agora vocês não... Toda vez que eu vou falar, vocês não deixam. Então, eu vou embora e vou levar meus alunos comigo. Vão embora, pessoal. Aí o diretor, não, calma, Devaux. Então ele gostava dos alunos, defendia os alunos, entendeu? Era um pai, então ele queria sair da reunião, mas queria carregar os alunos também. Era muito legal. O Devaux era um mestre de música, né? No maior sentido da palavra, né? Mestre mesmo. Você aprendia história, geografia, né? Física, química, matemática, as aulas deles eram completas, interpretação, história da música. E a paciência, né? Ele fazia os alunos mais antigos verem as aulas dos iniciantes e a gente ficava vendo. Como que para dizer, né? Olha, é assim que, entendeu? Era assim que faz. Então, quando um dia que você. Hoje eu estou nessa posição de professor e muito mais. Assim, 90% do que eu ensino é baseado nessas ideias do Devaux, né? Interpretação. Muito interessante, é muito forte, né? O Devaux, ele forma. Pessoas, né? Não somente músico, né? Aprendi muito com o Devaux. Eu me lembro de você uma vez no Vila Lobos. Chegou aí no Vila Lobos também, né? Fui. Tomei umas tocando aulas uma sonata, acho que de Weissenborn, eu acho. Exatamente, lembro. Fui atrás desse cara, dessa pastura, que linda essa música. Aquele é. Restaurante de aluno, né? Restaurante noturno. Era um noturno, bonito aquilo, rapaz, aquele jeito. E ele ensinava de um jeito, ele falava assim: Isaías, isso aí isso aí é um recitativo de ópera. Você não toque mecanicamente, pensa num tenor de ópera, fazendo um recitativo. exatamente assim. Não pensa em métrica, isso aí. Devaux era assim. Né? Aí você diz, rapaz, aí eu ficava atento àquelas dicas que ele dava. Disse, não. Por isso que era importante assistir às aulas dos outros, porque era tão interessante ver o que ele ia dizer para os alunos, né? Ele tava. Era muito interessante, você aprendia mesmo não sendo o aluno que está ali sendo atendido, entendeu? Só de assistir você já aprendia e ele tinha isso, marcar todo mundo. Eu ficava danado um pouco, né? Porque chegava lá, tinha 4, 5 alunos, eu falei, pronto, né? Vai demorar isso aqui, né? E tinha um detalhe que ele... E eu gostava de ser o final, ele me deixava para o final. Tinha um detalhe... Percebi que no final eu aproveitava mais ele, né? Não tinha ninguém depois... Então, era muito legal. Tinha um detalhe muito legal que... quem é que procurava o Devaux? Quais eram os alunos que buscavam, que tinham contato com o Devaux, buscavam o Devaux para aprender? Não eram só os fagotistas. Muitas cantor, vezes, né? Os cantores... Pianistas, já vi Devaux dar aula. Para violonista, para violinista. A escola de interpretação do Devaux... É formidável. É incrível. Então o camarada lá tocava seu trompete, tinha uma música procurava, também. Professor, como é que faz isso aqui? Não, isso é desse jeito aí. Né? Aí ensinava um jeito especial do camarada. O tinha um toque, ele pegava o aluno e chegava com a música estudada pronta, mostrava para ele.
ele ia lá, fazia os comentários, pronto, né? A música se transformava. É, influía, né? E a gente falava muito, eu ouvia muita gente falar assim, rapaz, é impressionante, cada, e os concertos dele enchiam, né? É. Os alunos não, iam fazer. Ele tinha um público, ele tinha. É, ele tinha. Você olhava, estava ali. Um público fiel, assim. É, rapaz, porque, mas como tocava, né? E o Devô tocava com quem respirava. Sim, o Devô era aqui. Né? Como quem respira, ele toca assim como sabe, quem... Sabe, eu me lembro que eu vim ver ele errar. Eu vim ver meu professor errar num concerto pro, em homenagem ao Boquino. Ah. Que depois que Vonani morreu, a esposa dele morreu, o Devô teve uma sequência de infartos, né? Essa é uma época que ele estava meio sempre infartado. Toda hora estava infartado. É. E ele tinha esse concerto marcado, eu me lembro ele na cama, na maca, né? No quarto do hospital, aborrecido com o médico, porque ele tinha esse concerto, ele tinha que ir, prometeu o Boquino que ia tocar a peça dele. E ele foi e entrou no palco de muleta. Olha. Né? Aí eu falei, pronto, transcendeu, não precisa mais fagote, né? Ele entrou de muleta e sentou na cadeira e viu o Mauro com o fagote dele. Aí nesse dia eu vi ele errar um mi agudo. A nota mais difícil do fagote, eu vi ele falhar. Pô, é, assim, nunca tinha visto, fiquei tão impressionado esse dia. Quer dizer, eu já adulto, já. Devô, ele tinha esse compromisso com a música, né, com o fagote, ele estudava, ele nunca via uma pessoa, né, estudar tanto, se dedicar tanto a um instrumento como ele. É que o normal era a gente ouvir as pessoas falarem assim, poxa, eu ouvi muita gente falando isso, principalmente fagotista. Rapaz, olha só, cada nota que o Devô toca é como se fosse um solo. É. De tanta beleza, de pureza, de qualidade, a estética, né? Uma coisa fabulosa. E ele aprendeu também, ele chegou aqui no Brasil, quem trouxe o Devô para cá foi o Eleazar de Carvalho, né? Se não me engano, no comecinho da década de 1950. Foi. Eu acho que foi, se não me falha a memória agora, 1951 ou 1952. É. Devô veio para cá muito menino, né? O Eleazar de Carvalho foi fazer uma série de concertos pela Europa e viu lá aquele menino, né? Aquela época, aquele menino, mas tocando um fagote especial, né? E o Eleazar de Carvalho foi lá e já passou uma conversa nele, né? Já fez uma consulta, às vezes ele não queria vir tocar no Brasil. Você vê, ele é francês, isso em 1952, quer dizer, estava com a Europa toda destruída ainda da guerra, né? A guerra acabou em 45, isso foi em 52, quer dizer, cinco anos depois de uma guerra mundial. Então, Devô contava muito sobre nas aulas, às vezes coisas sobre a guerra, né? As coisas que ele viveu. Ele aprendeu a desenhar e fazer crochê, bombardeio alemão. Exatamente. Bombardeio alemão em Calé. Eu não gostava nem de inglês, nem de alemão, né? Queria os dois. A Calé ficava justamente entre a Inglaterra e a França ocupada. Eu me lembro ele falou essas histórias de guerra, né? Fazer crochê, bombardeio. As mães levavam a família para aqueles porões, né? Não sei. E me lembro, Devô era uma figura altamente curiosa, né? Tinha uma cultura enorme, assim, não só musical, né? Ele chegou aqui, né, nesse período, 1951 ou 1952. E eu comecei a ter aula com ele por volta de 1980, 79, 80. Quer dizer, já estava no Brasil há quase 30 anos, né? Quase 30 anos. E ele não perdia aquele sotaque, não. Não, ele, Vila Lobo. Vila Lobo. Toca de Santos. Não perdi o sotaque. É. Aí, às vezes, ele chegava para mim e falava assim. Começava a falar alguma coisa, né? De repente, ele parava e falava assim. Isaías, isso que eu falei está certo? Está certo, professor, está certo. É. O francês é pior do que o nordestino, para perder o sotaque. É pior que o nordestino. Sotaque nordestino. É, o R, Vila Lobo. É, muito legal. Barbosa. Sempre ele confundia muitas coisas, se fala assim. E é engraçado porque eu sempre entendi tudo, mas as pessoas dizem, eu não estou entendendo o que esse homem está dizendo, mas a gente entendia tudo. Entendia, né? Aquele contato, a gente gostava. Os alunos dele não costumavam perder aula, né? Porque era um presente, cada aula dele era um presente, né? Então a gente estava, né, sempre ali e tal. Estou lembrando agora de
umas coisas que ele aprendeu com Villa-Lobos. Sim, é. Ele falava, ele conheceu o Villa-Lobos. Conheceu o Villa-Lobos. Um negócio que ele me... Aí já lembro da importância, da maestria, da que é o Villa-Lobos, ele foi violoncelista, violonista, não sei se ele tocava algum instrumento de sopro, né? Mas fagote ele nunca tocou, que eu saiba, o Villa-Lobos não tocou fagote, né? Aí, uma vez, uma peça, ele escreveu lá uma coisa lá para a orquestra e me levou lá para tocar. O Devô está lá, né? Primeiro fagotista lá. E aí tinha um negócio lá que, não sei se você conhece essa história, não tinha como fazer aquilo, rapaz. Era um si bemol menos um, não, junto com... É cirando as sete notas, não? Eu acho que sim. É um si bemol menos um, sim, com ré um. Cirando as sete notas. Aquilo no piano, mas aquilo muito rápido, antes de semifusa, si, ré, si, ré, si, ré, si, ré, si, ré, si, ré, si. Aquilo no piano, você vem um dedo no si bemol, outro dedo no ré, si, ré, si, ré, si, ré, si, ré, si, ré, si. Como é que você vai fazer no fagote? Que é, aí você pega aqui o si bemol menos um e o ré aqui. Como é que vai fazer? Si, ré, si, ré, si, ré, si, ré, si. Não, não dá. Não tem como. Aí o pessoal ficou, rapaz, como é que vai fazer isso? E o Devo olhando lá, né? Aí o outro fagotista foi lá e falou, maestro, é impossível fazer isso. E o Devo já era sábio naquela época, né? Ele não conhecia aquele negócio, mas ficou na dele, né? Aí o cara, isso aqui é impossível. Ele, como? O que é impossível? Isso aqui. Aí o Devo, o Villa-Lobos foi lá, aí falou, não, rapaz, isso aqui você faz o seguinte, pressiona aí o ré. Aí ele pressionou o ré. Agora bote aqui um pedaço de cortiça, um papel, um jornal velho, qualquer coisa, bote aqui para prender o ré, ele não volta mais. Aí você fica com o dedo só no si bemol. Si, ré, si, ré, si, ré, si, ré, si. Entendeu? É coisa que a gente aprende. Quer dizer, isso foi... A história que eu conheço do Devô com o Villa-Lobos é a ciranda. Roti, roti, roti. Tinha um pedaço na ciranda que é... Roti, roti, roti. Uns saltos grandes assim. E o Villa-Lobos botou uma ligadura para ligar e aí Devô disse que foi para ele e disse para o maestro, olha, é impossível executar essa ligadura aqui. E Devô disse pra, e Villa-Lobos disse para o Devô, olha, teve um fagotista em Viena que conseguiu. Aí Devô ficou danado, né? Porque, pô, caralho, o cara conseguiu, né? Aí tentou, era impossível realmente fazer aquela passagem, o fagote tinha essas coisas assim, algumas coisas impossíveis. Só que aí o Devô falou assim, eu vou enganar Villa-Lobos, eu vou fazer de um jeito, entendeu? Que vai parecer que tá ligado, mas não tá. Porque tem, e foi assim, né? A ciranda das sete notas. O Devô estudou desse jeito e Villa-Lobos depois falou, tá vendo? Não sabia que você ia conseguir, né? Só estudar. Mas só que ele sim. Ele não fez. É, o Devô tinha essa coisa muito de se ajeitar artisticamente, como ele falava, né? Se ajeitar artisticamente, tem que saber se ajeitar artisticamente. E ele ensinava, eu aprendi umas coisas assim com ele, que ele falava, Isaías, tá escrito desse jeito, mas não faça assim. Faça assim que não vai dar certo. É. Como é que eu vou fazer, professor? A partitura tá assim? Não faça assim. Tinha uma autoridade, mexer na partitura, tira essa nota aqui, coloca essa aqui. Não, Beethoven, Mozart não escrevia isso, isso aqui é da edição, né? Ele tinha um conhecimento assim, e falava da edição, essa aqui foi da edição, não é, Mozart? Mozart, na época de Mozart não era assim, e é verdade, né? Ele era querido por todo mundo, né? Pelos compositores também, o Francisco Mignone, né? Escreveu aquela série das valsas, né? Quantas obras foram compostas para fagote por causa do Devô? Por causa do Devô, exatamente. Por causa do Devô. Por causa do Devô. E graças a ele, né? Mas quanta a gente mesmo também tocou fagote por causa do Devô. Por causa do Devô, exatamente. Tinha uma história que o Mário Câncer, quando o papai também foi aluno do Mário Câncer, meu pai, né? Ayrton Barbosa esteve lá e ele teve. E ele, papai saxofonista, e quando chegou na oportunidade que ele passou, realmente ele fez a prova com saxofone, passou tocando bar na época. Papai. E Mário Câncer falou assim: olha, quando você for lá para o Rio de Janeiro, essa prova você vai ter que escolher um instrumento de orquestra. E saxofone não tem na orquestra. Então você vai ter que mudar de instrumento. Então é. Na hora que você for escolher o instrumento, olha, lá no Rio de Janeiro tem um francês, entendeu? Que toca fagote, muito bom, então. Então, assim, ele já chegou lá no Rio de Janeiro já com essa indicação de Mário Câncer, de que tinha esse francês lá no Rio, e aí o pai conheceu o Devô, e aí foi assim, uma paixão que aconteceu. Né? Acho que eu tenho os duetos de papai tocando com o Devô, os duetos de Mignone,
Mione ou é Siqueira, eu acho que, não sei agora. Mas é incrível, porque você não sabe quando é um, quando é outro. É, exatamente. Eles tinham, eles eram tão... entrosado, né? Entrosado, tão homogêneo, né? Incrível. Interessante. Quando o papai morreu, o Devô foi uma das pessoas que mais sofreu, assim. Sofreu como quem perde mesmo um filho, sabe? Quando o papai morreu, o Devô foi, assim, uma das pessoas que mais sofreu. Acho que nem eu sofri tanto quanto o Devô. É, que ele tinha o Ayrton como um filho mesmo, né? Ele tinha um carinho especial pelo... E o Ayrton gostava dele também, né? O Ayrton correspondia, que foi uma coisa mesmo como de pai e filho, né? Eu lembro muitas vezes os dois juntos, conversando, tocando, e é impressionante. Aquele quartinho, você viveu muito aquele quartinho lá dele, né? Sim. Sabe que tá lá até hoje, tá lá igual assim. Tá daquele jeito ainda, né? O quartinho dele dava uma aula de música. Aí eu achava engraçado, aí eu chegava lá, ele pegava uma caixinha, ó, essa caixinha aqui de 1950, isso aqui, seu pai estudou o Concerto de Mozart. Ele guardava, mas parece que ele escrevia a data. Essa aqui, essa paleta eu toquei em concerto de Vivaldi, Mi menor, com a sinfônica, não sei de onde. Em 1975. Tá lá, 1975, entendeu? É. Incrível. Devô foi um. Tá pra nascer aí uma pessoa assim, né? Eu acho que esses músicos mais assim, completos, né? E com a gratidão, né? Que ensina. Eu nunca paguei um tostão. Você pagava aula? Não. Eu não conheço ninguém. Às vezes. A pessoa vê, você cobra aula, eu nunca paguei aula. Como é que eu vou cobrar aula? Às vezes eu chegava lá na aula dele. E estava começando, ele falava, Isaías, você não vai conseguir tocar com essas palhetas. Ele fazia as palhetas? Aí eu falei, professor, no momento eu só tenho essa. Você tem outra palheta? Aí eu digo, tenho mais uma. Então, uma experimenta outra. Aí botava outra. Experimenta essa, né? Experimenta essa aqui. Aí você, pô, cada uma é melhor que a outra, né? Nossa, essa é linda. Experimenta essa. No caso, ele perguntava. Fica pra você. Ele perguntava quantas eu tinha, né? Aí eu duro, rapaz. Professor, eu só tenho essa. Não tem outra, não. Eu digo, tem mais uma ali, né? Então, experimente a outra lá. E botava. Olha, tá pior do que a anterior. Fala o seguinte, vai na minha casa amanhã. Eu ia na casa dele no dia seguinte. Ela, entra aí. Entra aí. Aí me levava nesse quartinho. Aí começa a ajeitar. Aí lá tinha as ferramentas todas. É, toca aí, eu tocava. Aí ajeitava. No final das contas, rapaz, eu saía com 10, 12 palheiros. Pois é. Professor, quanto é que eu vou lhe pagar? Aí eu não tinha dinheiro, perguntava, só por uma questão de doido que ele falasse nada, que eu não tinha dinheiro mesmo. Quanto é que eu vou lhe pagar? Ele disse, não, isso é um presente, Você não tem palheta? Não. Aí eu saía com 10, 12 palheiros. Ele tinha essa coisa, ele tinha esse pensamento de ajudar o aluno. De ajudar. Exatamente. Olha, se eu começar a ficar falando de Devô aqui, rapaz... Pode. É isso aí. De falar de Devô aqui é na minha vida, né? Eu cresci naquela casa, né? Eu me lembro que eu, criança, né? Eu não tinha muito senso das coisas, então eu abria a porta e entrava. Eu não sabia aquilo, cara, pra você entrar. Não, você é louco, você vai morrer, sabe? E eu entrava, criança, né? Eu entrava e via. E o Devô, ele tinha uma coisa que ele gostava de gibi. Ah, exatamente. Gostava de Mônica, Cebolinha. Gibi, rapaz. Ele gostava. O Walt Disney. Então, para uma criança, a casa dele era maravilhosa. Chegava lá, tinha uma pilha de revistinha, tudo que ele lia, né? E aí eu tinha um programa que eu fazia, que eu gostava de fazer, que era dormir à noite na casa dele, para de manhã fazer um programa que ele faz há 40 anos, que é ele e Nani iam passear no aterro, né? Uhum. Eles iam passear no aterro e eu pude ver assim, essa coisa do mito, né? Um homem comum, né? O Devô, eu tinha uma ideia de um cara, um deus, né? Um ídolo, né? E eu tinha essa chance de a gente sair, eu dormia de manhã, da noite para acordar de manhã, a gente saía bem cedo, antes de sair da brasileira, hein? Caminhava, andava de bicicleta, jogava basquete, levava tangerina, bola de basquete. Aí ficava meia hora, 40 minutos lá, fazia uma atividade, voltava, tomava um bom café da manhã. Devô entrava no quartinho, ia estudar meia hora e antes do ensaio da orquestra. Aí, 9 horas da manhã, ele estava lá no Brasileiro. Ele fez isso pelo menos uns 40 anos, né? Ele tinha essa coisa metódica, né, do europeu. Era muito
Então, como você disse aí, se a gente continuar falando sobre o Devor, a gente vai pela tarde adentro. Assim sendo, eu quero cumprimentar você. Maravilha. Né? Aluno, como aluno dele que fomos, né? Nos formou, mas continuamos sendo alunos.